Amigo, estou aqui. Amigo, estou aqui. Ой, хозяйка идет. That's gon' love me in my 40s. Wake up in the morning, brush my teeth before I see my queen. Wow, who are you? Bitch. All right. Oh, tem que tomar banho. Pega de baixo pra cima, isso. Ih, pai! Atenção pacientes com a suspeita de Covid, rinite, sinusite, H3N2, H2O, HB20, HB20 sedã, HBO, HBO Max, variante Delta, Celta, Leuta, Lepra, Celta Preto, Celta Duas Portas, Omicron, Omo Multiação, V3, raiz quadrada de 3, GQ, farofa GQ, Pet, Let, Boquete, Juliette. Qualquer informação ligue no 4447, falar com Janete. Pessoal, lembra daquele rapaz lá que eu aluguei a casa pra ele? Falou que não ia pagar o aluguel pra mim porque a casa tava sem rebocar. A gente terminou a casa dele aqui, ó. Deixamos a casa rebocada agora. Bem caprichada a casa. E agora a gente veio aqui pra tentar receber dele. Boa tarde. Tudo bom? Eu vim receber o aluguel. Oi. Tudo bom? Tem como nós conversar? Eu queria ver se você não pagava agora, a casa tá terminada, ó. Tudo caprichadinho aí. Eu fiz do jeito que você pediu pra mim. Atendi todos os seus pedidos. Agora, vagabundo. Mordeu eu. Trava na pose, oi, chama no zoom, dá um close. Trava na pose, chama no zoom, dá um close. Trava na pose, ei. Pra começar essa brincadeira, você tem que estar preparada. Mão no joelhinho, vai, senta com a ponta e trava. Hello, baby. Hello. Agora veio. Agora veio. Tá fazendo a pulagem.
dá um close. Trava na pose, chama no zoom, dá um close. Trava na pose, ei, chama no zoom, dá um close. Trava na pose, it's a heartache, nothing but a